Agora eu vou conversar com Durval Olivieri, engenheiro civil e ambiental e presidente do Conselho Diretor da Associação Comercial ou Comercial Cultural Brasil-Estados Unidos, famosa, querida Aquebeu, onde eu fui aluno, está completando 80 anos. Olivieri, boa tarde, tudo bem? Como vai você? Boa tarde, Mário. Boa tarde, ouvintes mundiais da metrópole. É um prazer estar aqui com vocês. Me conte, você assumiu recentemente esse papel importante aí e 80 anos da Aquebeu. Quais são as perspectivas? Como é que é o seu projeto de trabalho aí, Durval? Olha, a primeira coisa que nós achamos importante é que nós somos, desde a fundação, no tempo da guerra, em 1941, uma entidade de preparação de líderes baianos. E isso nós fizemos, nesses 80 anos, para 350 mil pessoas que estão por aí espalhadas, são hoje o que a gente chama de alumni, e estamos chamando de volta para serem colaboradores da Aquebeu. Nós nos propomos, nos próximos 80 anos, uma visão mais ampla. Em vez de uma Aquebeu voltada para nosso estado apenas, embora ele seja importante, de nos tornarmos de uma entidade mais voltada para a rede internacional de desenvolvimento, de capacitação para o desenvolvimento dos baianos, mas numa rede internacional. Isso significa, inclusive, trabalhar lado a lado com os governos ou o poder público, coisa que nos 80 anos nós não fizemos. Durval, inicialmente, a Fundação da Aquebeu era como se fosse um braço diplomático do governo dos Estados Unidos, que sustentava a Aquebeu. Inclusive, eu, quando estudei lá, o diretor era Mr. French, que é um americano, tinha um adido cultural aqui do consulado, na época que tinha um cônsul, me lembro de Alexander Watson. Foi um grande cônsul aqui. E eles trabalhavam. A Aquebeu fazia parte de todo esse esforço do governo americano. Hoje ainda existe essa ligação? Como é isso? Olha, nós não existe como existia antes, Mário. Nós apenas somos a única entidade credenciada pela embaixada para representar determinadas instituições americanas. Mas existem alguns programas que a embaixada apoia, por exemplo, o treinamento de professores da rede pública, o preparo de inglês de crianças jovens das nossas comunidades, digamos assim, mais pobres, e que eles, inclusive, financiam uma viagem para os Estados Unidos para uma integração cultural maior. Mas o grosso do trabalho da Aquebeu foi se resumindo na atividade da, digamos assim, da língua inglesa, da cultura anglo-americana. E nós vemos hoje que isso deixa de ser uma atividade fim para ser uma atividade meio para o desenvolvimento tecnológico. É nesse sentido que nós estamos planejando, eu, Helbi, Jaime Balieiro, Marcos Verheine, enfim, Tânia Mascarinhas Tavares, uma colaboração mais intensiva no sentido de preparar líderes para o desenvolvimento, para a retomada do desenvolvimento na Bahia. Sem líderes não há desenvolvimento, Mário. Estou conversando com o engenheiro civil e ambiental Durval Olivieri, presidente do Conselho Diretor da Aquebeu, Associação Cultural Brasil-Estados Unidos. Bom, quando eu estudei, a Aquebeu era ali no Corredor da Vitória. Agora não funciona mais ali. Como é que está em termos de instalações físicas? Bom, hoje a Aquebeu tem também um investimento de um ensino bilíngue, que é uma patente canadense, mas ela tem o próprio ensino bilíngue que ela própria formatou. E essa área de bilíngue, por exemplo, de crianças de 2 a 10 anos, ela fica uma unidade em Vilas do Atlântico, Camaçari, ali bem na saída do Rio Joanes, e tem uma segunda unidade aqui na Magalhães Neto, onde ela ocupa uma parte do prédio.
A outra parte do prédio são as salas de ensino de inglês como segunda língua e atividades culturais, como a biblioteca, a nossa ainda galeria de arte e uma unidade da Pituba. A unidade da Vitória, que tinha um complexo cultural da época do, vamos chamar assim, de 30, 40 anos atrás, ela passou a não ter facilidade de estacionamento, o mundo mudou, a segurança da Vitória ficou complexa. Então, nós resolvemos investir os capitais dali nessa nova unidade de Vilas do Atlântico. E ela foi, inclusive, fechada e transferida inicialmente para o Shopping Barra e depois de volta para Magalhães Neto. Então, são as duas unidades, Magalhães Neto, Pituba, e Vilas do Atlântico, Camaçari, que são as nossas unidades imobiliárias. Embora a AQB hoje tenha uma visão de que sua atividade ela deve sair da caixa, ou seja, nós temos que investir pesado na visão do ensino que a gente chama síncrono presencial online, que é a nossa esperança para o futuro. Foi aprendido na crise do coronavírus e satisfez plenamente os estudantes. E alguns professores nossos são entusiastas com essa nova modalidade. E com isso nós alcançamos não apenas a cidade de Salvador, mas todo o interior da Bahia. Já estamos com alguns inscritos em Feira de Santana. Temos chance de fazer convênios de cooperação com, por exemplo, o prefeito Colbert Martins já é um dos nossos clientes preferidos, porque ele também foi aluno da Aquibel e quer introduzir esse reforço de professores e de ensino bilíngue nas escolas de lá. O outro que está aparecendo também é a Prefeitura de Salvador, já com outra proposta, uma proposta de nós darmos um aspecto bilíngue aos cursos de tecnologia, de pós-graduação, junto com o Cimatec e a Solutis, e também com uma mentalidade, digamos assim, de desenvolvimento por capacitação. Temos um convênio em elaboração com o SEBRAE, então nós estamos amplificando nossa ação. Isso significa menos imóveis e mais softwares e mais manwares. Durval, há alguns anos, há muitos anos atrás, né, a Quibeu era quase que a única... o único local onde se aprendia inglês de qualidade, com toda a seriedade, e atividade cultural que servia para muitas coisas. Depois ela começou também a sofrer muita concorrência por parte da iniciativa privada, vários cursos apareceram, uns apareceram, desapareceram. Como é que é isso hoje aí, no contexto geral do trabalho de vocês? Olha, nós não vemos as outras escolas como competidores, e sim como concorrentes. No nosso estatuto diz, inclusive, que nós temos a obrigação de ajudar a formar outras entidades de intercâmbio cultural. Então, não há conflito. Agora, a AQBEL, ela procura não, digamos assim, não atrapalhar esses cursos menores, ela até os incentiva. Mas a AQBEL, além do ensino da língua inglesa, ela transfere, como você próprio se lembra, nós passamos a ser voluntários da AQBEL por uma dívida. Eu, por exemplo, devo tudo que sou na minha profissão. Estamos falando de um ex-aluno com 75 anos, Mário. 75 anos de vida, dos quais, pelo menos, uns 55 anos facilitados pela minha cultura absorvida na AQBEL. E como eu tenho algumas centenas de brasileiros e baianos que, convivendo com a AQBEL, foram estudar nas universidades americanas. E esse é outro assunto que nós queremos voltar a atacar, não tanto pela embaixada, mas diretamente com as entidades. Nós temos um histórico de uns 30 anos interagindo com as universidades americanas, com o curso de português no Brasil para eles e cursos de pós-graduação deles com pessoas selecionadas e preparadas por nós. Então, eu acho que essas outras áreas de atividades, inclusive as culturais, nós já estamos com a galeria sendo reorganizada, que estava na Vitória, e as atividades teatrais, nós estamos fazendo promoções culturais juntos com a UFBA, e isso é o que engrandece justamente a participação de um aluno na AQBEL. Ele não aprende só inglês, ele aprende a ser líder para a vida.
É engraçado, né? Conversando com um ex-aluno de 70 e quantos anos você disse tem? 75. 75, e devemos ter sido contemporâneo, Mário. Sim, e você conversando com um ex-aluno de 77 anos, rapaz. Então, estamos no mesmo time. É. E, olha, aliás, nós nos casamos, eu não sei você, mas eu me casei com base no meu convívio na Aquibeu. Ele também se casou, aliás, ele disse que foi casado, né, pela esposa dele, procurou ele na Aquibeu. E Fernando Peixoto também acabou se casando com Kátia, porque eram companheiros da Aquibeu, do AFS. Então, a Aquibeu era mais do que uma escola, era uma espécie de... Tinha também o Good Neighbor Club. Você deve ter dançado muito nas festinhas de sábado. Claro, com certeza. Absoluta. Era uma referência cultural. Isso, viu? Era uma referência cultural muito forte aqui na cidade, sem dúvida nenhuma. É. Sem dúvida nenhuma. Bom, eu estudei até o fim aí, inclusive entrando em literatura americana, que foi uma das coisas que me ajudou bastante a conhecer os poetas, grandes poetas americanos, grandes escritores. Tudo feito aí nos cursos da Aquibeu, que tinham essa visão. Não, quando eu falo da iniciativa privada, não é que eu seja contra ela, mas a visão da Aquibeu era muito mais no sentido de transmitir uma cultura, uma visão do mundo mais ampla do que uma empresa privada que tem o objetivo, sobretudo, de lucro e ensinar da forma mais eficiente. Né? Isso, mas eu acho que é uma diferença. Ideia, Mário, com a ideia de rotarianos. Os fundadores da Aquibeu eram todos eles rotarianos, junto com o cônsul americano da época da guerra, também era rotariano. E a cultura da Bahia, que antes era focada na Alemanha e na França, eles achavam que os médicos vinham para a base Baker e não conseguiu se entender com os cirurgiões baianos, os anestesistas baianos. Então, começaram a criar bolsas de estudo para... Meu sogro, Adriano Gordilho, foi fazer a especialização dele por 2 anos nas universidades médicas de Nova York, nos hospitais de Nova York, e voltou sendo um cirurgião especializado em pescoço, que era uma cirurgia complexa. Isso com um inglês muito... que a gente chamava macarrone. A ideia da Aquibeu foi justamente preparar os brasileiros para serem mais próximos dessa cultura que se formava tecnológica, no automobilismo. Enfim, havia uma curiosidade grande. E aí a Aquibeu também, durante muitos anos, esteve sendo patrocinada pelo consulado. Mas a Bahia perdeu o consulado americano, depois perdeu o apoio do consulado Aquibeu, e a Aquibeu teve que vencer com suas próprias pernas. Hoje a gente depende, por exemplo, das matrículas. Nós estamos com elas abertas para o estado todo e até fora do estado. Tem alguns inscritos de Palmas, em Tocantins, lugares onde não tem uma Aquibeu, fazendo inscrições para o nosso curso síncrono online, que é diferente de ensino à distância, porque o professor interage pelo vídeo com as pessoas e a eficiência é muito boa e o custo é metade, porque a pessoa não tem o seu custo de oportunidade de 2, 3 horas de acesso tomados das atividades que tem, não é? Muito bem, Durval, muitíssimo obrigado, parabéns aí por essa assunção sua com a sua diretoria, inclusive meu amigo Helbi Celestino, que manda um grande abraço. Sucesso para vocês e conte comigo aqui com a gente para divulgar o trabalho de vocês. Eu está aqui, ele não quis participar, mas está aqui. Ó, ele vai botar a cara dele aqui na tela para lhe dar um abraço. Grande! Quanto prazer, tempo, hein, rapaz? Pois é. Agora você está aí, agora ajuda o Bahia também, viu, nego? Mas eu continuo lhe acompanhando. Tá bom, Helbi, um abração para você. Um abração. Ô, Mário, muito obrigado por sua colaboração com essa Aquibeu. É um dos valores da Bahia. Você sabe que a Aquibeu não pertence a ninguém. Somos todos voluntários do povo da Bahia. Exatamente. Ela pertence aos baianos. Severo diz isso, né? Severino Bouza Cortiço. Ele diz isso. A Aquibeu é de todos. Muito bem. Obrigado, Mário. Nada, um abraço para você.
Muito agradecemos ao nosso ex-aluno, o Joaci, que fez essa ligação. Sim, com você. Claro. E Walter Tavares foi quem começou primeiro a falar. Meu amigo Walter Tavares, meu irmão. Walter Tavares. Pois é. Abração para você.